Vai. Só aparece entre nuvens e os termômetros devem marcar máxima de 23 graus em registro. 5 e 7 graus. Ô, Vitor, como que faz o cachorro, Vitor? Seguindo pra cada E o gato? temos máximas de 24 graus e 25 E a galinha? dourado. E o leão? As escolas ontem até às 6 da tarde E o Kiko? prende as redações dos alunos para câmera de E a Margarete? O tema é a leitura como E como faz o Mima? organização e transformação em nossa sociedade. E são duas categorias coelho. E o coelho? Voto popular. As redações coelho vencedoras pula. devem virar matéria. E como que faz o elefante? As redações devem ser TV Tribuna E a girafa? barra câmera de ação. E depois do intervalo, E a arara? além do Dia da Padroeira do Brasil, nossa Aparecida é A arara faz o quê? o Dia das Crianças. E como será que Como que a arara faz? Você vai ver também que um encontro viu Cocoricó? de Itatinga, onde fica o que abastece o Porto de E o papagaio? Ela completa 103 anos. E o periquito? Sair de casa. E a formiga? Os amigos. Não. Não sabe? A cada quilômetro Não, você ele fica mais longe da pega. sua zona de conforto. Aqui. E o Louro José? Como que o Louro José faz? É o pato. Louro José. É o pato. Louro José. É o pato.